A natureza respondeu: tornado atinge o Paraná em fenômeno raro no Brasil. A natureza parece estar gritando: um tornado surpreendeu o Paraná. Um fenômeno extremamente raro no Brasil. Ventos poderoso céu em fúria e destruição repentina, menos sinais de que o equilíbrio do planeta está cada vez mais instável. Enquanto muitos ainda ignoram os alertas, a Terra reage, mostrando sua força e cobrando o preço da exploração desenfreada. Não é apenas um evento climático, é um aviso da natureza, o planeta falar. E nós precisamos ouvir. Se gostou, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal.